Shazam! Quem falou Speed? E galera, sejam bem-vindos a mais um Ai, vídeo de Agrosa aqui no canal. Eu caí, mano. Tem que ficar do ladinho, calma aí. Sobe. Aê, moleque. Pronto. E galera, hoje eu estou aqui com o Godin. E aí, galera, beleza, mano? Suaveira mesmo? Infelizmente eu tô aqui com o Godin, tá bom, galera? E galera, ai, mano, nós vamos jogar... Engraçado, vou quitar, não. Não vai falar mais não, o vídeo é meu. E aí, galera, beleza? Galera, mano, nós vamos jogar uma partidinha aqui, vamos tentar ganhar. E se for um mapa de água, eu não vou ganhar, né? Porque o Godin só vai ficar mergulhando na água, que nunca viu água na vida, falando do Nordeste. Mas tudo bem, tá bom, galera? Então bora pra partida. Galera, mano, começamos a partidinha aqui, então vamos que vamos, Godin, vamos ganhar. Você vai protegendo o meu ovo, tá? Ai, daquele pique, moleque. Deixa eu coçar meu joelho aqui, tá coçando muito, velho. Meu Deus. Mas beleza. Ó. Só proteger o ovo com o arenito e pronto, só ruxar, ó. Já protegi. Pega, compra o quê? Compra a espada picareta, de madeira. Picareta. Tô ruxando ainda das inimigas já, ó. Já ruxando as inimigas, tá ligado, meu parça? Tá ligado, meu parça? Tô moindo. Daquele jeito, hein? No pique do frágil, olha, moleque. cuidado. Vai, um mano vai pra aí. Um mano? Eita! Viado! Para, Godinho! Nossa, mano, você morreu que nem bosta, filho. Que nem você, cara, agora bosta. Valeu, os caras vêm pra cá, vai matar a gente, deu ruim. Vai nada, mas é bom. Vem, Godinho. Você tem coisas? Nós é foda, o resto é modo. Eu não tenho bloco não, mano, dropa aí. Pega aí. Nossa, pensei que você tinha lagarto, tava mal paradinho, mano. Caralho, chuva de bloco. Ó o cara indo, ó o cara indo. Vai você primeiro, pra ele não me derrubar. eu caí, véi. É o quê, Godin? Você só sabe cair, mano. Ah, velho, meu kit não veio. O cara vai vir. O cara tá vindo. Otário. Matei ele. Que história de doente. Vamos que vamos. Deixa eu pegar uma picareta também, maluco. Ou então só uma espadinha. Vai com a espada, eu vou com a picareta, vai. Tá, pera aí. Você tem bloco? Tem um só pra mim. Mano, sério? Ah, Godinho, mano. Tô fazendo a escada, vai, vem. Na moralzinha, Godinho, mano. Sobe. Fiz a escada, vai. Tô indo. Nossa, o mano vindo. Ah, Godinho. Vai. Godinho. Tô indo. Se você morrer, eu te mato. Beleza. Caraca, deu uma travada aqui que fion. Eu vou matar. O filho da mãe pegou minha kill. Sua kill, eu que tava matando o cara, seu doente. Você pegou minha kill, seu filho da mãe. Ó, eu vou ruxar no amigo dele lá, ó. Que já, eu já estou vendo onde ele tá ruxando, ó. Ó, louco, ó. Vai dar aquele pico, moleque. Caraca. O amigo dele é bom. Eu morri pro amigo dele. Ah, mano, eu tô com meio coração. Valeu, Speed. Valeu nada, é só você dar um toque nele. Assim, aí, cara. Mano do céu, minha perna tá coçando muito, velho. Na gameplay. Pique do Frajola, moleque. Ai, mano, que bosta, velho. Tem um. Nossa, você falou que você tava se coçando, eu comecei a me coçar, filho da. Mano. Ah, velho, tem um mosquito aqui me picando, velho. Minha perna já deve estar toda vermelha, mano. Que isso? Zicavírus, filho, cuidado, hein. Né, eu vou morrer do Zicavírus. Bora que bora, ó, Godinho. Bora ruxar nas próximas ilhas. Vem pra ilha, pra aquela que a gente acabou de ruxar, que eu tô indo pra outra. Vem aqui, calma aí que eu vou pegar bloco. Você tem comida? Quest, mano, essa quest cinza. É, cinza. Eu tenho cenoura. Cenoura, mano? Quem compra cenoura, Godi? Foi a primeira coisa que eu vim pra comer, mano. Aí eu comprei. Mano. Ou vem com bloco aí, desgraçado. Senão, mano, não vai dar não. Vou levar aí. Já tô com bloco. Falir. Cadê você? Tá aqui, ó. Pega essa reta aqui que você vai ver a ponte. Tô vendo. Desgraçado, já veio full couro, né? Claro, sou burro, quem vem você, sou a anta. Mano, ai, velho, uso um... Ai, mano, bora. Ai, meu Deus.
Meu Deus do céu. Mano, tem uns mosquitos chatos. Tá no meu joelho agora. Filho da mãe, miserável. Ai, eu vou morrer. Galera, me perdoe. Godin, mano. Cadê você com a picareta, seu burro? Não morre, não. Quem disse que eu vou morrer? Aqui é o pai, tô quebrando ovo na Ô, filho, mão, velho. pega o veneno aí, velho. Mano, ó, segura. Só vai. Matei um dos caras. Achei fácil. Cadê o outro cara do Grey? Tá ali, ó. Ih, tô indo pro meio, safadão, achando que é alguém na vida. Corre, corre, corre. Só vai. Corre, ui, ui. Filho da mãe, miserável. Corre, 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 corre. Nós vamos conseguir. Ah, mano, vou estar com fome. Vou ficar com fome. Eu tô quase também, relaxa. Isso, bota bloco mesmo, desgraçado, me trava. Filho da mãe, miserável. Vai, Godin. Uma hora vai acabar os blocos dele. Ah, ele pulou lá em cima do muro. Vai, Godinho, eu tô sem Ah, nada. mano, esse cara tá de troll, mano. Ele tá lá em cima da casa. Ele vai pular, pulou. Ele caiu. Pulou, mas ele morre, né? Morreu, matei. Ah, tá. Você morreu Morreu também? não Ô, Godinho, mesmo. você é um lixo Machucou. mesmo, hein, Godinho? Ô, Godinho, eu tô sem bloco, sem comida aqui no fit. Me salva. Vou morrer, Godinho. Ah, não Godinho, morre não, mano. eu vou morrer, Oi, mano. calma, relaxa, relaxa. Ah, filho, morre então. Eu Morre, não vou diabo. cair. Nossa, Godinho. É longe, mano. Nossa, pô. Mano, eu tô voltando com fome, velho. Você é um lixo, mano. Nossa, velho, que raiva, mano. Tem um mosquito. Ai, meu Deus, tô morrendo, velho. Tô morrendo aqui na vida real, tá bom, galera? Só pra avisar. Ai, nossa, velho, que raiva. Isso é muito brisante, velho. Por quê, filho? Mano, não faz ponte da nossa ilha pro Fist, velho. Os caras vão enxergar Não é pro geral. Fist, não, é pro carinha dali. Vem, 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 vem. Vem com uma picareta de pedra, mano. Só isso que Uma peço. picareta de pedra? Pera aí. Que nem isso eu tenho, pera aí. Mano. Ah, não acredito, Gordinho. Isso é um lixão, mano. Tô indo. Tô Ah, mano, puxando. não lembro que cor é essa aqui, velho. Mano, Ah, essa daqui tá sem ovo, mano. você não lembra que cor é essa, velho. Ah, buguei, mano. Tô com sono, galera. A gente tá gravando tarde já esse rolê, velho. Ô, mano, tarde o quê, ô? Ainda é meia-noite? Chega tarde deles. Mano. Ah, eu vou morrer. Você é Ah, um. mano, eu morri, Porque velho. você é um lixo. Os caras vão vir pra cá, Speed. Deu ruim, velho. Ah, mano, sério? Cadê você, mano? Você não aparece, velho. Ah, velho, eu pensei que não era pra nós. Nada. É, até você bugou. Cadê os caras? Vai logo, aí tem um cara que me Eu matou. tô voltando na nossa ilha, cadê? Não, não tem ninguém não, ó. Ah, tá. Cadê o cara? Tá vendo ali do lado? É o Dark Green, é o cara que a gente precisa eliminar, mano. Beleza, bora fazer ponte pra ilha deles. Você tem ouro, alguma coisa aí? Tenho. Deixa eu ficar Pô, bolado. comprou umas maçãs aí, mano. Bosta de maçã, nós compramos picareta de Dima. Você comprou? Você comprou, me dê. Comprei. Cara vindo, mano. Comprei, Godinis. Velho, ah, mano, tô ficando bolado com essa. Ai, velho. Matei o cara. E quebrei. Quebrou? Beleza. Só Tá nós bem, tá matar. bem, tá bem, tá Cadê? bem, tá Tô bem, indo, tá bem. tô Vem indo, tô indo. pra cá. Oi. Ai, morri. Morreu? Eu levo. Morri, mas você leva, né, mano? Ó, ó, daquele jeito. Daquele pique. Daquele pique, moleque. Que matei um, cadê o outro? Não sei. Ah, mano, sério isso? O outro sumiu, mano, evaporou. Que raiva, mano. Sumiu! Que raiva, que raiva, que raiva. Deixa eu ver Mas se ele tá por calma, aqui. fica de olho, viu? Ele pode aparecer. Uhum. Beleza. Oh, eu vou pegar uma bússola. Eu acho que tem bússola. Tem bússola. É 10 gemas. Nossa, tô com 6. Pera aí. Ai, ele tá aqui, ele tá aqui. Ai, filho da mãe, filho da mãe. Nossa, bora, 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 bora. Filho da mãe. Não, filho da mãe. Morri pra ele, Godinho. Que raiva. Só pegar uma espada, só pegar uma espada. Ele tá muito fraco. Ele tá fraco, tá fraco. Mano, só pegar uma espada Acho e que matar ele. tá sem vida, tá sem vida. Aham, uhum, tá sem vida. Tô Mano. chegando nele. Vai, Godinho. Vai, Godinho. Leva essa partida, Godinho. Leva. Cadê ele? Tá na ilha deles. Vai, Godinho. Não tô achando, não. Não. Ah, velho. Deve ter ido pra outra ilha, pra ilha do azul, velho. Que raiva, mano. Ô, velho. Esses caras campera, velho. Ô, meu Achei, Deus. achei, achei, Achou? achei, achei. Mata, Ah, ele mata, mata. tá forte, mano. Ele tá forte, ele recuperou a vida Ele aí. te matou? Ô, Ian, o quê? É. Ian, Ô, vamos mano. Ô, junto. porque você confunde muito, Godinho. Porque você me confunde com os outros, Godinho. Isso magoa. Mano, eu tô com sono, deixa pra lá. Isso magoa a Vai. gente.
O Yama, né? O cara. Delícia. Dele. Delícia do rolê. Beleza, ó, eu já tô aqui na ilha do Pink esperando o seu a você. Moleque, eu vou combar esse cara muito, mano. Moleque do céu, só vem. Só vem, Godin. Cadê Tô os? indo, tô indo. Vem, Godin. Tem uns caras falando no chat, você não tá vendo não? Só que lá eu vou xingar esses caras, mano. Não, não tô vendo nada. Cadê os caras? Cadê o cara? Era pra ele estar tá aí na ilha, né? Ah, tô vendo ele, tô vendo ele. Pronto, pronto, vamos junto. Se for Filha da junto, a mãe. gente ganha, mano. Bora. Se esse cara matar nós dois juntos, mano, eu desisto desse rolê. Pulou em mim, vem, Godinho, vem, Godinho. Ai, meu Deus, eu não tô com mano. Ah, velho. Matei! Ah, Mano, GG. GG, mano. Que é o quê, velho? É o quê? Não Ah, tem tá. como não. Você jogou comigo, né? Com bosta, beleza. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já vai deixando seu like e passa no canal do Godin e do Ian, do Drops, que vai estar na descrição, que é a PayPay Gang, né? Não, Godin, fala aí. Gê, moleque, hashtag PPG, todo mundo aí, hein? É o quê, mano? PayPay Gang, galera, mas também, tá bom? Então já deixa seu like e sugestões para séries novas, tá bom? Então um grande abraço e eu fui!